Hoje eu vou ensinar como fazer seu celular ter esse somzinho aqui, ó. Entendeu? Ó, vocês vão na Play Store e escreve teclado Go. Esse daqui, ó. Aí vocês vão clicar aqui em instalar. No caso, o meu já tá instalado. Pera aí. Oxi. Aí vocês vão abrir. Abrindo. Aí vem aqui em som. Ó. Padrão. Ó. Entenderam? E também, se vocês quiserem esse é o paper aqui, eu mostro como vocês pegam ele no próximo vídeo. E fui!